Olá, amigos do YouTube, aqui quem está falando é Paulino Poço e hoje eu trago mais um vídeo falando sobre automotivos, exatamente devido ao grande sucesso de um vídeo que eu postei recentemente do Fittipaldi 1.38 válvulas 2005. Eu vou aí mostrar diversos veículos e no segmento da Ronda, hoje eu vou falar um pouco sobre esse carro. Exatamente, nada mais, nada menos do que o HR-V. Exatamente, é um carro bem bonito, bem completinho. Então, ele é no segmento de utilitário esportivo, né? Entre aspas. Mas é um carro muito bom e bastante confortável. Vamos saber um pouco sobre ele. Para me falar um pouco sobre esse veículo, eu tenho que falar do Honda Fit, exatamente. Se você gostou desse veículo, não tem preconceito nenhum. Eu não tenho aquele Honda Fit, mas que carro bom. Mas ainda eu vou fazer um vídeo sobre ele, mas detalhe bem importante é que é um dos carros mundialmente falando mais que a população mais gostou, é o Honda Fit. No segmento do Brasil houve uma certa resistência pelo formato dele, então algumas pessoas optam e falam que é um carro mais feminino. Não, na minha visão. Na minha visão é um belo de um carro. Então ele tem diversos lugares, portas, ele tem uma mudança ali nos assentos para poder te dar agilidade para guardar objetos maiores, etc. E vamos chegar a isso daqui a pouco. Agora eu vou falar um pouco sobre esse carro. O que que acontece? O HR-V nada mais é do que um Honda Fit maior. Exatamente. Então, ele vem com linhas show de bola, é um carro mais atualizado. Não que o Honda Fit não seja, mas é um carro maior, então é um utilitário esportivo, então ele tem um Q a mais, é um carro mais alto, e o Honda Fit ele é um pouco menor ali no segmento de entrada, beleza? Mas são ótimos carros, e agora vamos falar um pouco sobre o painel. Então, o que que eles fizeram? Eles deram uma aumentada no Honda Fit ali, fizeram ele crescer um pouco, e aí aconteceu o famoso HR-V. Beleza. Esse carro é bem interessante, tem várias coisas legais. Eu vou falar sobre o painel. Vamos ver sobre o painel aqui, a beleza. Antes de eu falar sobre a beleza, eu vou falar alguns componentes bem interessantes que tem nesse veículo. Primeiro, ele tem um volante multifuncional. Da onde que tem aqui? Mexe aqui no rádio, interessante, né? Mais e menos, tal, aumenta, baixa, troca as estações. Chegando aqui, temos, se não me engano, Cruise Control ou piloto automático, se não me engano, né? Então aqui tem mais alguns detalhes bem interessante. Ele tem aqui telefone, vou que se aumenta aqui para que vocês possam enxergar. Então ele tem algumas coisas bem legais. Então tem alguns botões, é um aí. Então ele tem, não tem aquelas carinhas fazendo careta, mas tem aqui, você fala via mexendo só aqui bem tranquilo, e isso traz muitas dúvidas. Além de tudo, ele tem os seus airbags, e eu vou deixar toda uma ficha completa aí para vocês terem uma noção bem legal. Aqui temos um câmbio automático aqui, né? Se eu não me engano, ele é 6 velocidades e é CVT. Exatamente. Eu vou falar um pouco sobre o CVT daqui a pouco. E aqui temos uma telinha para nos auxiliar, né? E para esse modelo tem câmera de ré e sensor de estacionamento, e dentre outros. Aqui temos uma área aqui analógico, se eu não me engano. E vamos ver, se eu tiver errado, eu vou aí deixar na descrição, beleza? Então, é um carro bem completinho, a gente já sabe, e ele traz aí um certo conforto. Vamos falar sobre esse aqui. O motor dele é 1.8, mas eu vou falar daqui a pouco sobre o motor, né? É mais potente. Então, vamos olhar aqui e falar um pouco sobre a estética do veículo. Vamos aqui. Aqui, plástico duro aqui todo, mas é bem assim, homogêneo, quando você vê com a porta. Bem legal, bem amplo. Aqui vemos os detalhes em cromo, mas, olha, aqui temos soft touch.
Legal, eu não sabia disso. Aqui já temos soft touch, macio ao toque, exatamente. Aqui vamos na porta, tudo acolchoado aqui. Um tecido, aqui temos tecido acolchoado, maçanetas cromadas, tá? Bem interessante esse detalhe. E aqui vemos tudo couro. Nossa, é prima mesmo, bem interessante. Couro. Vamos abrir o porta-luvas aqui para ver. Uma bagunçaiada. E o porta-luvas, deixa eu ver aqui. Só um minuto. Vou ligar a luz aqui. Tá uma toalhinha ali, muito legal. E o porta-luvas é médio, não é grande, é médio. Mas bem legal. Vou fechar aqui, beleza. Guardar aqui para ficar bem interessante. O que mais que eu posso falar sobre esse painel? Vamos lá. O painel é muito legal porque ele levanta aqui, né, mais ou menos da altura do braço. E aí, isso é bem interessante. Ele é alto, vem aqui o seu, a sua manopla aqui, do seu câmbio automático. Detalhe bem da hora é que o freio de mão, olha que da hora, desse tipo automático. Aí tem esse botão aqui para te auxiliar aí. Numa rampa, alguma coisa desse sentido. Bem da hora. É o Black Road. Alguma coisa desse sentido aqui. Vamos olhar de perto. Para esse sentido aqui, um carro que tem esse mesmo sistema é o Renegade. Ele tem esse mesmo sistema aqui, desse botãozinho aqui para te auxiliar aqui. Na realidade, eu gosto muito da alavanca que você puxa. Por quê? Porque você tem a mão ali. Quando é uma coisa muito eletrônica, aí, tudo bem. Uma boa manutenção vai se manter. Mas eu preferi que tivesse as duas opções. Uma alavanca manual, porque aí você sabe que muitas vezes é composto por cabo de aço, etc, etc. E aí você mesmo consegue fazer uma manutenção bem fácil. E também poderia ter uma opção de ser elétrico mesmo, igual esse aqui, mas é bem daorinha. Esse aqui é show de bola. Vamos falar um pouco aqui. E o legal é que o painel vai até lá atrás e isso dá uma coisa de primo. Esse carro é um carro um pouco mais luxuoso, então tem um que a mais aqui. Legal. E vamos ver aqui, ele tem, vamos ver aqui, conferir se tá tudo isso. Aqui ele abre esse porta-braços e tem aqui mais um nicho, mais um porta-objeto ali, bem legal, bem legalzinho. Temos o apoio de braço que traz muito conforto, então o apoio de braço estende para trás e vai para frente, tem duas posições. Legal também aqui quando você olha o veículo, você vê que você está um carro que dá uma certa presença, né? Então, eu não sei se vocês estão enxergando, mas vamos lá. Tem as saídas de ar aqui bem tranquilo, bem, tudo bem interessante. Olha só, bem legal. Vamos ver aqui embaixo aqui sobre o que podemos achar aqui de interessante. Então, aqui ele tem abertura de combustível interno, e isso é show de bola. Nem todo carro tem isso. E aqui tem o do capô, interessante. Para esse modelo, O banco dele tem ajuste de altura, profundidade, tudo aqui, tudo no, nas alavanquinhas aqui, ó. Então aqui você modifica, tudo bem tranquilo, tá? No que na questão do volante, temos ajuste de altura e profundidade. Então quando você aciona esse botão aqui, aqui você, não, aqui nesse caso é só assim, altura e profundidade, beleza? Então aqui ele mexe tanto com para cima, para baixo, como para trás, para frente. Bem da hora. Então, para esse volante aqui, ele tem as duas funções, beleza? Bem bonito mesmo, né? Volante todo costurado, bonitão, muito interessante, bem elegante. Agora vamos para mais um detalhe. No caso do banco, para esse modelo aqui, no caso, os bancos são tudo aqui de tecido. Mas é um tecido de qualidade. Olha aí, gente. Tecido bem bonito. Ele tem abas grandes aqui, abas. O banco é bem confortável. Ele tem abas tanto quanto em cima, tanto quanto embaixo. Então isso dá uma coisa premium ao veículo. E vamos ver mais um detalhe agora. No caso aqui, ele tem som, né? Atrás e na frente, ele tem retrovisores elétricos. E aqui ele tem trava das portas, tem vidas elétrico nas quatro portas. Bem interessante, lembrando da maçaneta cromada. Isso é show de bola. Bom, interessante deixar bem claro sobre o ar-condicionado que ele realmente parece que ele fecha. E isso faz toda a diferença. Ar-condicionado que fecha, para mim, é show de bola.
não só liga como desliga, como ele fecha mesmo, né? Só muda a direção. Aqui, ó, parece que ele muda a direção só para um lado e para o outro. Mas é bem daorinho. Vamos para mais um detalhe. Bom, eu vou bater a chave no primeiro estágio para falar um pouco sobre. Olha esse painel, meu Deus. Então ele faz uma varredura do sistema para conferir se está tudo em ordem. Então ele é bem bonito. Ele temos aqui, deixa eu ver, focar aqui, bem interessante, só um minuto. Ele está bem aceso e isso tudo é regulável. E vamos lá. Isso, agora ficou bonito e é isso aí. Então este pequeno, esse ponteirinho aqui, bem interessante. Todo esse painel bonito e ele é um completo ali, indicando que o freio de mão está acionado. E aqui temos um pequeno painelzinho digital aqui, ó. Então temos analógico ali, aqui e aqui digital, bem aqui, bem bonito. Isso, agora sim dá para ver. E ele te informa horas, tem trip A, trip B, todas as coisas que tem uns carros mais legais aí. Então é bem completinho, bem interessante. E eu vou deixar tudo sobre o painel para você escrito, pelo menos o que eu acho, na minha opinião, de mais importante. Lembrando que ele tem, aqui faz um empoleiramento com certeza. Se não tiver, aqui temos aqui uma entradinha USB para poder te auxiliar. Então, deixa eu ver se tem mais alguma coisa bem interessante aqui para esse sentido. Aqui, deixa eu ver se tem. Tudo muito legal aqui. Exatamente, vou ligar uma luz aqui para mostrar mais detalhes. Olha só, achei vocês. Então aqui temos a entrada USB aqui, entrada para cartão, para você colocar suas músicas prediletas, uma entrada auxiliar e ali uma entrada USB. O interessante é que fica mais um nicho, um porta-objetos aqui embaixo. Isso, tá muito conforto, eu gostei disso. É bem interessante, gostei disso aí. É bem daorinha. Então, voltando aqui para a porta. Isso. Na porta tem um pequeno nicho aqui para guardar alguma coisa e um porta-garrafa. Não dá para colocar uma revista aqui, mas é show de bola. Aqui temos a maçaneta para pegar para você abrir, né? Porque afinal de contas é um carro maior, talvez. Ou até mesmo um nicho. Pode ser. Mas aqui bem confortável, tudo costurado, bem bonito. Aqui embaixo, ó. Plástico duro, mas é bem bonito. Então daqui na central é couro costurado, muito bonito. Aqui tecido e aqui, igual já falei, é um cromo. Então vamos lá, mais um detalhe. Já aqui no alto, nos para-sóis, temos, você abaixar aqui, você levanta aqui, ó. Temos um espelhinho interessante que tem uma luz de cortesia aqui para te auxiliar. E você, deixa eu ver aqui o que dá para fazer com essa luzinha aqui, alguma coisa interessante? Não. Não, mas é show de bola. Só de ter uma luzinha já atrás com alguma coisa a mais. Então aqui temos mais as luzes de leitura para te auxiliar na frente e atrás. Show de bola dos dois lados. Um toque desliga e outro toque liga. Belezinha? Temos aqui do outro lado também temos luz de cortesia. Deixa eu ver se temos mesmo. E temos um espelho também. E temos a luzinha. É isso, é show de bola. Isso, aí já no lado aqui não temos do motorista. No lado do passageiro, aqui temos aqui um PQP que sobe suave, macio, show de bola. E agora que já falamos um pouco sobre, detalhe bem importante aqui, sobe tranquilo e desce tranquilo, ó. Regulagem de altura de 5. Eis aqui a na traseira, olha como é que fica a visão do painel, bem bonitão, hein? Aqui atrás temos a tomadinha 12 volts para te auxiliar na questão de celular e alguma coisa desse sentido. Aqui não tem saída de ar, mas depende da hora. O banco ele é todo isso. O banco ele é todo em tecido, mas tem os três apoios de cabeça tipo vírgula. O banco é bipartido e tem também Isofix, bem interessante. Vamos para a porta. A porta é a mesma coisa aqui. O apoio de braço em couro, vidro elétrico, maçaneta em cromo. Aqui tudo em tecido, bem interessante. Aqui embaixo já vem no plástico duro. Mas também temos alto-falante para os passageiros e isso traz conforto. Aqui na porta temos mais um porta-objetos, bem daorinho. Legal?
aqui legal que ele tem cinto de 3 pontos para todo mundo, bem interessante. Então os 3 passageiros de trás têm cinto de 3 pontos, quanto as pessoas da frente. Isso é show de bola, exatamente. Um grande auxílio. É isso aí. Temos aí um PQP, são 3 PQPs, né? E todos sobem macio. E isso também é show de bola. Para quem vai no meio aqui, nossa, olha o tamanho do espaço. Eu tenho 1,75 m e o banco está medido para mim. E olha aqui, olha o tamanho desse espaço. É muito grande o carro. Então o carro vai aqui tranquilamente, 5 pessoas tranquilo. Ele é bem bonito. Aqui está show de bola. Olha aí. Aqui, deixa eu ver. Incomoda um pouquinho só. Bem pouquinho, acho que não incomoda até. Bem, porque aqui cabe meu pé, então não tem problema. Show de bola isso aí também. Interessante desse veículo que ele tem um certo ajuste de inclinação do banco traseiro aqui. Então isso é show de bola. Então você consegue subir ele mais um pouco e descer ele mais um pouco. Tem 2 estágios, se eu não me engano. Mas esse botão aqui é para você inclinar e conseguir carregar mais coisas. O porta-mala dele, se eu não me engano, é 400 e alguma coisa. Sem os bancos rebatidos. Isso é show de bola. Aqui temos o porta-mala, bem tranquilo, ele tem luz de cortesia, bem interessante. E aqui, o legal é que você pode desligar e ligar manualmente, isso é bem daorinha. Então temos aqui algumas saídas de som, talvez, bem tranquilo. O banco é partido, bem interessante, tem alcinhas aqui para te auxiliar, bem da hora. E aqui temos aqui todos os componentes, ferramentas, e aqui algum tipo de suporte para alguma coisa, ou uma ferramenta, alguma coisa mais tranquila. Temos o pneuzinho ali, da mesma, aquele ali é um pneu temporal, não é um pneu do tamanho das rodas, mas é um espaço bem grande. Ele tem um revestimento aqui é tudo colchoado, tem revestimento aqui atrás também, então ele é todo revestido. Isso é show de bola. Vamos olhar aqui em cima também, todo revestido aqui, os lugares para pegar também, bem legal, bem legal. Aqui temos uma roda aro 17, se não me engano, pneu também equivalente com freadisco nas 4 rodas, isso é bem da hora. O step é temporal. No caso da porta traseira, aqui não tem maçaneta, ela é embutida aqui, trazendo com o carro fique mais harmônico, exatamente. Olha que maravilha. Aqui temos o belo motor 1.8 desse Honda EX, né? Bem interessante. Então aqui temos, é o motor que foi usado no Honda, no antigo, né? O mesmo motor do Honda Civic, no entanto, eles fez uma modificação. Então aqui nesse caso ele tem um pouco mais de torque quando utiliza gasolina, isso é bem interessante. Então vamos aqui, a tampa, o filtro, o motor, tudo tranquilo, a bateria. E aqui olhando visualmente como um olhar mecânico, vejo que é tudo muito próximo. Aqui não encontra mais o antigo tanquinho de partida frio, não tem aqui mais. Então aqui faz tudo bem tranquilo, tudo bem montadinho, bem legal mesmo. Um carro conservado também. Outro detalhe bom, eu já falar que aqui tem manta acústica, é isso. Dá bastante ajuda e auxílio na hora de você ligar o motor, e aí ele abafa, não fica um ruído tão grande, belezinha? Então é isso aí. É um motor bem bonito e grandinho, né? É isso aí. Isso. Tudo bem tranquilo. Olha só que beleza, olhar mecânico, um olhar diferente. Isso aí. Chegou a hora de testar o veículo, então vamos aqui, vamos bater a chave. Olha aqui o painel, aqui vamos testar. O painel ele dá uma leitura, né? Então vamos ver o que está acontecendo aqui. Vamos sair aqui tranquilo. Olha só, ele tem o crimping. Isso todos os câmbios automáticos têm. Não, eu não falo semi-automático, mas os automáticos tem, e isso ajuda bastante. Você já sai, você coloca aí, você liga o carro e ele já vai devagarzinho aí, sem precisar de você colocar
Aí ele também tem, olha só que legal, ele tem esse sistema Eco Assist. E isso, ele tem um círculo aqui na frente, no painel central, e ele muda de cor com o tanto que você está dirigindo aí economicamente falando. Aí você acelera e ele vai. Esse carro é bom, ele parece um carro mais potente. Isso ajuda bastante, né? Afinal de contas, estamos falando de um motor 1.8. O que eu estou achando aqui de interessante desse carro é que ele tem, ele tem assistência de rampa, né? Que diz ali para o carro e aí você mantém o carro estabilizado até que você acelere no caso de uma subida. Isso também é show de bola. Agora, esse carro aqui, na questão de digeribilidade, tô achando ele bem macio e bem tranquilo. O conforto, ao guiar, ele até por enquanto, vou fazer um teste de solo, né? Mas ele está absorvendo bastante. Até agora eu não senti nenhum tipo, né? Nenhum tipo de ruído mais robusto ou alguma coisa desse sentido. Então aqui é bem tranquilo. Você vai indo de boa. Bom, carro com esses tipos de acessórios é muito bom. A direção aqui é bem precisa, bem macia. Questão do volante, o volante ele é um pouco menor aí do que alguns habituais SUV, mas ele é bem tranquilo. Ele não é menor, ele é um tamanho mediano. É confortável, o volante também é confortável. Então vamos fazer uma pequena aceleração aqui após essa curva, uma espécie de teste, né, tá? Vou dar uma acelerada aqui e ver se ele é ágil, se ele responde bem. Olha, não é que ele foi bem? No sentido, foi bem tranquilo, responde, você pisou, ele foi. Vou ver aqui, vou testar também a questão da suspensão daqui a pouco e vamos ver se esse carro ele é mais ágil, né? O ideal aqui eu estou fazendo o teste, né? Eu estou fazendo o teste na cidade e esse por enquanto é que eu estou testando. Mas eu deixo todos os detalhes aí para você sobre o carro. Então a suspensão dele, boa, vamos testar alguma coisa mais bruta agora. Sim, a suspensão dele e como que ele se dirige, o tanto que ele absorve. Boa, eu senti um pequeno ruído, mas muito pequeno, que não chega a incomodar ali na parte da traseira. O resto ele absorve bem, bem tranquilo, parece que ele foi feito para andar no Brasil. Só que eu senti um pequeno barulho, mas nada que incomode. Vamos testar agora sobre essa subida aqui, vamos ver se esse motor vai que vai, ou aparenta, olha, mas não é que ele vai? Vai tranquilo. Motor morro bastante íngreme e ele foi de boa. Carro bom. Muito bom esse carrinho aqui. Está indo tranquilamente. Bom desse CVT aqui, que no caso, ele é, por ser CVT, perde um pouco de potência, mas aqui eu não vejo isso. Aqui eu vejo que o carro está tranquilo. Eu não sinto as mudanças de marcha, não percebi ainda, apesar que estamos no trânsito, né? Tipo, estamos na cidade, então toda hora você tem que ficar observando algum detalhe. Então, o carro bem tranquilo, não tem nada contra por enquanto, tá todo bem tranquilo. Vamos fazer uma curva mais bruta, vamos fazer uma espécie de, vamos entrar aqui nessa... Uma espécie de off-road, mas pequenininho. Uma coisa bem tranquila, né? Nós vamos entrar aqui, vamos ver nessa rua aqui sem asfalto. Com asfalto um pouco peculiar, se diz, né? Meio ruim. Então vamos aqui, tranquilo. Opa, tranquilo, absorve bem. É isso que, se alguma pessoa está caçando um carro dessa categoria que tem um carro maior, o SUV, aqui é bem interessante o HRV. Isso, vamos... A digeribilidade dele boa também. É isso aí. Agora vamos testar aqui uma resinha
E o mais legal, sim, ele tem câmera de ré. E auxilia bastante. É, show de bola. Tela de 5 polegadas. Bem daorinha. Esse é uma boa opção. Cabe tranquilamente 5 adultos. O preço do HRV EX 2016 varia entre R$64.000 até R$75.900. Na tabela FIB de 2020, R$70.637. No KBB, vai para, em média, R$58.507. Bom, amigos, se vocês gostaram desse vídeo e quer mais vídeo como esse, larguem um joinha, se inscreva, compartilhe, deixe o sininho ligado, que vai fazer toda a diferença. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima. Fui! Channel, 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 channel.